A viatura 101 da Polícia Militar, em patrulhamento pelo bairro Novo Horizonte, se deparou com um veículo Gol, onde, em atitude suspeita, resolveu abordá-lo. Estou aqui com o soldado Maicon. Soldado, como que foi essa abordagem? Nós estávamos em patrulhamento pelo bairro Novo Horizonte, pela rua Frei Francisco Antônio Perim, quando deparamos com o veículo em atitude suspeita, o qual virou bruscamente. Momento em que o abordamos e em vistoria veicular localizamos aí 116 invólucros de cocaína no interior da caixa de som, aí no porta-malas do veículo. E ele já possui passagem pela polícia? O mesmo já possui passagem de furto, artigo 155, Código Penal, e vai ser ratificado o flagrante aí pela autoridade, já vai ficar à disposição da justiça, pelo crime de tráfico de entorpecente. E o que ele diz sobre o entorpecente encontrado no interior do veículo dele? O mesmo nega a propriedade, porém não declara quem seja o proprietário aí do entorpecente. Também não diz ser usuário ou que iria vender? Não, o mesmo negou qualquer declaração além desta. E no momento da abordagem ele reagiu, ele tentou correr com o veículo? Não, ele ficou tranquilo, a abordagem em si foi tranquila, tendo em vista também que o entorpecente estava escondido, né, na caixa de som. Aí ao retirar o falante que estava solto, foi localizado o entorpecente. Então tudo isso é o que chama a atenção, vocês averiguando o veículo, não encontrou nada no interior, mas prestou atenção que ali na caixa de som estaria solto o alto-falante? A caixa de som estava no porta-malas, caixa de som tamanho grande, e o falante estava meio que solto. Quando eu tirei o falante, eu avistei a sacola de cor amarela. Quando eu fui vistoriar, tratava-se do entorpecente em si, dentro da caixa de som. E qual a quantidade de entorpecente que tinha ali naquele veículo? 116 invólucros. Quem participou da ocorrência? Soldado Augusto e as demais viaturas da primeira companhia da equipe Charlie.